Diogo, muito bem-vindo e muito obrigado por teres vindo. Desde já, parabéns pela tua conquista, tipo, campeonato nacional absoluto, fantástico. E até gostava que começasses um bocado por aí, tipo, estavas a contar de deixar o título, tipo, até à última, na última, não digo nas últimas especiais, mas foi quase. Claro, a certo ponto da época sim, acreditei, mas as coisas não correram muito bem, logo desde o início. A primeira corrida tive um problema elétrico na moto, algo que não foi falha de ninguém, foi algo que... Pá, aconteceu, às vezes acontece. Aconteceu, e então logo aí caiu logo ali um bocadinho, pronto, mas ainda estava... Eu sei, com a minha experiência e com os títulos que já ganhei, sei que por muito que percas um dia, consegues sempre... Os campeonatos acabam no fim, e esta foi a prova disso. Mas no... Na segunda corrida, tentei treinar, motivar-me, sabia que tinha perdido um, mas que não era possível. Mas na segunda corrida, em peso da régua, não andei um caraças. Assim. Fiz de quarta à geral, tipo, no primeiro dia, no segundo dia, e perdi boa pontos no campeonato, então percebi bem. Este ano é um ano que tu estás a mandar para esquecer. E vai ter que fazer alguma coisa. Então, nem que seja só para te redimir, não é? Sim. Então deixei de pensar no campeonato, pensei, olha, vou fazer corrida a corrida e vou tentar ganhar o máximo de dias que puder até ao fim. E divertir também. E divertir. E entretanto foi aí que decidimos, juntamente com a minha equipa e com a Honda, na altura, trocar de moto, mudámos de cilindrada. Estavas a andar com qual? Estava de 450. 450? Sim. E que era a moto que tinha utilizado nos dois últimos anos. E depois pensei em passar para uma cilindrada mais baixa, porque também sempre achei que 450 para os moldes do nosso campeonato era uma moto com muita potência, e os nossos especiais e as nossas... Não sofre mais australianas, que é tipo gás colado... É tudo muito enrolado e mesmo o enduro depende também do estilo de pilotagem, mas uma moto mais cilindrada mais pequena nem sempre é mais lenta. E então optei por passar, são estilos de condições diferentes. E comecei a motivar-me, também às vezes não é só também a moto ser melhor, também é a tua motivação de trocar de moto. Comecei a trabalhar e na corrida a seguir, na Figueira da Foz, lutei até ao fim pela vitória. Foi um dia difícil porque estava com na corrida que realmente me fazia jeito de uma 4,5, tinha uma 4,5, porque a especial era na praia, já nos habitua na Figueira da Foz. E era na praia, na por cima era muito rápida, e tinha para aí uma reta de 1 km e outra reta de 1 km, era um início especial assim. 4,5 calhava aí, pois, e o principal adversário ia numa 4,5, e então nessa especial tentava não perder muito, e até foi uma das especiais que eu até achei que estava a andar muito bem. Nas outras consegui ganhar algumas especiais, mas pronto, mas fiquei contente porque já pouco tinha acontecido no início do ano. Ok, já estava na luta e já estava contente, estava a andar o que sabia, que isso é o que me se satisfeito, não é? E estavas a divertir. Sim, sem dúvida. Depois, pronto, comecei a acreditar na corrida a seguir, na Lausanne, muito perto da minha casa. Consegui ganhar várias, entrei muito forte e ganhei muitas especiais e ganhei a corrida. E foi aí que... Não foi aí nada. Ganhei a corrida, fiquei bem contente, mas sabia que para o campeonato ia ser bastante difícil. Mas pronto, todos os pontos eram importantes, nem que, mesmo quando pensam em começar num campeonato, nem que fosse só para estar mais à frente, ou em termos geral, claro que eu trabalho para o primeiro, mas para os patrocinadores, é portanto também, em vez de ficar em segundo ou ficar em quarto, é diferente, não é? Para o currículo. depois, entretanto, depois da Lausanne, era a Águeda. Estávamos ali muito perto do verão, porque nós temos uma férias sempre do verão. Tínhamos a Águeda, que era aquela corrida ali a meio, e então foi aí que o meu principal adversário teve uma lesão muito grave, infelizmente. Nós temos neste esporte, sabemos que as coisas podem acontecer, não é? Riscos. E claro que não podemos ficar contentes com a lesão dos outros, ainda por mais um amigo. Mas pronto, aconteceu e daí percebi-me que havia a possibilidade de ainda conseguir lutar por alguma coisa. Então foi aí, ele falhou a Águeda, eu já tinha um dia a zeros, ele também ia ter outro a zeros. Eu em Águeda sabia que tinha que vencer obrigatoriamente, porque quem estava na frente, mesmo sem ele a correr, havia outros pilotos que me tinham perdido outros dias.
que não tinha perdido nenhum dia e que também podia ser campeão sem ser o principal adversário. E então sabia que tinha que ganhar os dias todos, que era... mas também preparei-me para isso e ganhei em Agda e foi aí que o campeonato ficou, com essa vitória começou, relançou e eu sabia que o principal adversário continuava em dúvida, o Oliveira, continuava em dúvida para não sabíamos bem se ia reparar tempo da última corrida, mas também não pensei muito nisso. A partir dali, por contas, eu consegui ganhar um título. Só tinha que ganhar as duas últimas corridas e nos dois últimos dias que foi em Marcanaveses. Entretanto, estava o Gonçalo Teixe também na luta, ele ficou logo na frente do campeonato com a saída do Luís Oliveira. Ou seja, tinha que sempre ficar à frente dele. Assim, em Marcanaveses foi um dia de sol, outro dia com muita lama, era muito fácil, sei lá. Era o verdadeiro acontecer, acontecer alguma coisa e perder o campeonato por estupidez. Eu, por acaso, não perdi o campeonato no domingo, no sábado, por uma unha negra, porque desapertou-se o pneu. Ah, a sério? O pneu de ataque da moto ficou desapertado. Mas eu vinha no percurso, comecei a ouvir um barulho, e eu bati. Eu olhava. Cheguei ao controle, não, está aqui algum barulho. Comecei a ver quando fui ver, estava quase a parafusar. Tipo, perdi a corrida por uma coisa estúpida. Paravas 1 km depois e já tinha a tua. Sim, depois conseguimos lá apertar um bocadinho, não sei o quê, pronto, isso foi a coisa. Ganhei o primeiro dia, ganhei o segundo. E relativamente a essa questão, por exemplo, que tinhas, falaste sobre a Lausanne, e até tocando no tema dos 6 dias, tipo, achas que faz assim tanta diferença jogar em casa, como se costuma dizer, ou para ti é um bocadinho diferente? Para as pessoas que estão de fora, as pessoas pensam que sim. E para muitos pilotos pensam que sim também. Eu acho que para alguns pilotos é importante, mas nem é por uma questão de conhecer o terreno. Muitas vezes é. Só se o terreno for assim mesmo muito diferente. Por exemplo, se viveres na um holandês ou um belga, se tiver apanhar especiais em areias, claro que vai ter alguma. Mas eu enduro isso normalmente só se for um terreno mesmo ou vives tipo num deserto, tipo, é tipo mesmo deserto, tipo, e vais andar bem, ok, mas não tens que ser um piloto muito completo, senão não és bom piloto. Sim, sim. Não és bom. E claro, há pilotos que conseguem se motivar quando as corridas são perto de casa ou em casa. E para mim. Não, é mesmo igual. Tipo, é bom tipo, ter mais pessoas especiais, estar por ali, não sei o quê. Mas já tive corridas que me correram muito mal em casa. Eu tenho corridas, eu sou de Góis e todos os anos, a maior parte dos anos, temos corridas em Góis. E já tive corridas que correram bem. Acho que tive mais corridas que correram mal em casa do que as que correram bem. Talvez seja a pressão. Talvez é pressão, outra vez é estranho. Parece que. Principalmente estás sempre no Enduro, como é um dia muito grande. Parece que te fartas mais em casa porque já conheces, então... Olha, isso por acaso nunca tinha pensado nisso. Também é uma série, eu estou andando aqui todo o ano e agora tenho aqui outra vez a estrada. É. E a estrada vai abrir outra vez de corrida em inglês. E sobre os 6 dias, por exemplo? Já não é por tua primeira vez? Sim, nos 6 dias, é assim, foi em Portugal, mas não foi em Portugal, porque nós não temos nenhuma corrida no Algarve e que era um terreno muito parecido com... quase, por exemplo, os espanhóis tiveram tipo como... Teve em casa. Mas como eu disse, não tivemos a vantagem de estar em Portugal, mas eu com aquelas especiais sabíamos que não íamos ter assim tanta diferença. Se fosse, por exemplo, se fosse nos 6 dias numa terra, num sítio que não era tanto... Mais norte. Que já tínhamos corrido ou assim, logo aí estávamos um bocadinho em vantagem. Mas também em vantagem como? Na primeira volta, depois na segunda já está legal para todos. Depois o problema é que as pessoas pensam, tu conheces o terreno e vai andar bem. Só que no Enduro as especiais nunca estão iguais como tu estás mesmo. Cada volta é diferente. A especial pode ser mesmo é que tu andas a treinar, mas depois mesmo na corrida, com as vistas, há sempre diferença, com o desgaste, a seguir. O Enduro é muito andar no improviso e na volta a seguir, quando já passaram 100 gajos ou 200 gajos. Tipo, não está nada igual. E o Enduro é muito certo andar no improviso. E o treino não é improviso. O treino é um bocadinho improviso, mas tipo. O treino é estar à vontade no improviso. Pois, mas tipo, o teu treino estás ali a dar voltas numa especial, que é sempre igual. Tipo, passas tu. Aquilo nunca está a mudar muito. E o Enduro é. O bom do Enduro é isso, é que da primeira para a segunda volta e pode chover, pode ficar diferente. Uma especial diferente. Tu entras para a especial e não sabes o que vais apanhar. E é isso que faz a diferença do grande piloto de Enduro. Portanto, eu acho que correr em casa, muitas pessoas pensam que é muito importante, eu acho que não é assim tão importante. Mas os 6 dias, por exemplo, o que é que achaste deste ano? O que é que achaste da prova, das próprias
especiais de é, nível. Estes dias foram bastante até especiais para mim, porque fazia 10 anos que eu tinha participado pela primeira vez nos 6 dias, que por acaso foram em Portugal. Que seria em julho. Sim, eu corri no motocross ainda. Um ano que foi nesse ano que eu fiz o stream no Enduro 1 ou 2 vezes. Então fiquei ali na dúvida, que não sabiam se me iam levar aos 6 dias, se não, porque eu não sabia ficar pneus. Fizemos lá um estágio na Figueira, os pilotos todos, os Hélder Rodrigues, Paulo Gonçalves, Felícia, Luís Correia. Fizemos um estágio, éramos todos. Muitos meses antes da corrida, para ver quem é que. Para o nível de cada um. E para o selecionador também consegui escolher. E então fizemos um teste de aventura a trocar pneus. Vá, troquei o pneu. Ai, caraças. Tipo, impossível, tipo, um bocado da cena, já tinha treinado, a moça estava dura e não sei o que mais. Então ficou ali na cena, porém, vai lançar a trocar pneus, se calhar não devo levar. Depois, entretanto, teve de levar, eu aprendi, aquilo até correu bem. E fui o melhor júnior nesse ano. No ano de estreia, e andei bastante bem, então foi uns dias magníficos, os melhores sempre. Até ficaste orgulhoso da prestação? Sim, então fui a primeira. Sim, tudo, ia ser especial qualquer maneira. Tudo que vier é lucro. E pronto, e agora é estes 6 dias, foram especiais por isso, mas claro que 10 anos depois já são os nonos 6 dias. Alguns pela seleção júnior, outros pela seleção sénior. Claro que o objetivo é maior, não é? Claro, já sabe onde é que pode estar. Tens experiência também. Conheces dos adversários, também do Mundial e não sei o quê. Mas acabaram por não correr bem como eu queria. Mas sempre em Portugal é sempre bom. É muita pena minha não ser uma corrida no Norte. Mesmo a corrida estando bem montada e sendo no Algarve, o AIA, o Autódromo é um sítio fenomenal para fazer enduro e as especiais estavam espetaculares. Agora faltou ali um bocadinho de público e o público acaba também por trazer emoção à. Sim, como sem dúvida. À coisa toda, percebes? Havia público, mas. Não que podia ter sido. O que eu estou habituado a ver em 6 dias, pois. Ou assim pelas corridas mundial em França e tal, ou até no Norte. Se fosse no Norte, acredito que viesse mesmo muita gente. Sim, sem dúvida. E aqueles que tínhamos. Os que vieram, muitos eram espanhóis, porque estavam ali muito perto. Acho que foi o que faltou, mas a seleção acabámos por ter algumas baixas dos selecionados inicialmente, mas foram os que estavam, todos estavam preparados para isso, e os meus colegas surpreenderam bastante, porque tivemos dois colegas a estrear-se na seleção sénior. Eu acho que, pelo que eu percebi, pelo que eu fui acompanhando, a equipa toda conseguiu manter um nível muito constante entre todos, ou seja, com uma diferença de 30, 1 minuto entre sim, todos. Sim, eu acho que, avaliando a prestação dos meus colegas, o Gonçalo não começa tão bem, demora sempre um bocadinho a aquecer, mas depois andou ali, pronto, bem, do que nos tem habituado. Eu acho que fiz umas especiais boas, outras especiais más, andei ali muitos erros, nunca fiz uma especial muito boa, eu estava a geral, deixou-me contente, mas foi uma, o que é que isso conta? Sim, sim. E as especiais também eram fáceis, não havia nada muito técnico. Nada difícil. Que sobressaísse tecnicamente. Sim, as especiais eram muito, muito, muito iguais umas às outras. Portanto, sorte, choveu ali um bocadinho e modificou, e sempre que choveu dava para ver ali um bocadinho as diferenças. Mas acho que podia ter ficado ali 10 lugares à frente na geral, pelo menos. Acho que era mais um bom lugar, 10, 15 lugares. Tu olhas, vês gajos que estão ali à tua frente, sabes que mas realmente o nível é tão alto, depois são todos pilotos que estão habituados a fazer campeonatos do mundo, e depois também fui numa moto de outra cilindrada, outra volta a trocar de cilindrada fui de 250, sério? Porque precisavam, logo desde o início do ano, eu comandava 300, ou seja, todos era o que era mais fácil dar o passo para 2,5. Está bem, está bem. Tornava tudo de 4,5. Se fizeste um downgrade para 5,5. Eu disse sim, não importava de 2,5. E eu adorei a moto e estava. Só que era. Não é muita diferença da 300 para 2,5, mas não é um bocado. A questão é que a diferença não é muita, mas a diferença é toda. É. O estilo de condução é diferente, as condições um bocadinho mais agressivo e trocar de caixa não é bem igual. E para os seis também é uma corrida que tem muita vantagem ter uma moto potente, porque se não os especiais sempre muito, ainda por cima que ele tinha muito pó, muita areia. Notou-se com especiais, normalmente é sempre uma 500 ou uma 4,5 ganha a geral dos 6 dias,
Também acho que foi por aí, também trocar a moto não ajudou muito, mas acho que dei um bom contributo para a seleção, fiz o melhor que pude, dou sempre, e é um orgulho para mim representar a federação e ser selecionado para os 6 dias, uma grande, a melhor prova internacional, tendo tudo. Que existe no mundo, e contra os meus colegas que estava a dizer há um bocado, o Vieira e o João Lourenço, que estavam a estrear-se na equipa sénior, acho que tiveram até um bocadinho acima do que costumam estar. Conseguiram, o próprio evento conseguiu-os puxar para andarem bem, acho que tiveram sempre ali muitas especiais dentro dos 50, dos 60, é muito, muito bom. Aí se foram a bandeira ao coração.